Dicas de beleza. Aproveite a noite para cuidar das mãos e dos pés. Lave e hidrate essas áreas antes de dormir. O resultado no dia seguinte é maravilhoso. É muito importante que a pele esteja limpa para que os produtos de uso noturno possam ter uma melhor absorção. Aposte em hidratantes noturnos para o rosto com creatina, para combater as rugas e ficar com um aspecto mais jovem. As dicas de beleza de hoje são oferecimento Nivea Q10 Plus Antissinais Hidratação Noturna.